Fala galera que acompanha o canal MMO, tudo bem com vocês? Pessoal, vocês viram aí no início do vídeo o barulho que está fazendo na nossa Yamaha Phaser 250, pessoal, tá? Esse barulho é originado ali, né? Ali você vai ouvir também o barulho da relação, que infelizmente é um barulho crônico, que só não vai fazer se você deixar ela esticada igual uma corda de violão, né? Aí tem gente que fala, não, é só pôr um calço na saboneteira, que você põe o calço na saboneteira, você acaba esticando a corrente para cima, tá? E a corrente começa a passar forçada ali em cima da saboneteira e come a saboneteira toda. Então eu não recomendo que você coloque um calço, uma borracha embaixo muito alta ali, que possa tirar a saboneteira de posição e ocasionar esse sintoma de cortar, vai cortar a saboneteira e vai cortar também a sua balança ali, e você vai ficar bem infeliz, né? Você não vai ficar muito feliz não, tá? O que acontece aqui com a nossa moto, pessoal? Nossa moto tá com barulho na suspensão dianteira, tá? Quem acompanha o canal há mais tempo sabe que a gente já fez a substituição do kit, né? Tinha um barulho aqui, tá? Substituição do kit, quando começou a aparecer um barulho aqui na suspensão, foi resolvido, né? Na realidade são três barulhos que apresentou aqui na frente que a gente resolveu. O primeiro foi isso aqui, que fazia um barulho, né? Acho que vem com uma folga na bengala de fábrica. Isso aqui foi trocado e continuou com a folga. Nós tem que colocar um calço. Você coloca um calço, vai ser corta um pedacinho de garrafa PET mesmo, encaixa aqui, ó, resolve o problema, acabou aquele barulho que tem na Phaser. O defeito é na bengala. Isso aqui foi trocado quando nós fizemos a troca dos retentores e continuou com a folga. Nós tivemos que voltar com o calço, tá? O outro barulho que foi resolvido na Phaser, pessoal, tá aqui, ó. Tá aqui. Lembra que o velocímetro, quando já passava de 4 a 5 mil RPM, fazia esse barulho também. E foi resolvido quando a gente desmontou. Eu tenho um vídeo aí, vou deixar na descrição aqui, como que a gente resolveu esse problema aqui, tá? Voltando aqui o barulho da nossa moto, pessoal. Quando começou esse barulho, o pai desconfiava que podia ser a caixa de direção, né? Que pode ser a caixa de direção, pode ser o farol com jogo, alguma coisa soldando no farol, pode ser o painel, pode ser o paralama, que não era o caso, quem foi trocado as coxinhas aqui e resolveu o defeito. Se for na linha Honda, tem uma alma de ferro aqui que pode quebrar também e aparecer um barulho chato como esse. E aí o que a gente faz, pessoal, para poder diagnosticar esse problema? A gente vai lá, remove a pinça aqui, ó, no caso, remove a pinça, remove os parafusos aqui, né, e amarra ela no guidão e dá uma volta. Se parar o barulho, beleza. Se não parar, você vai mais para cima, arranca o paralama, né? É um exemplo do que eu faço quando eu tenho um problema de diagnóstico como esse, difícil de solução, tá? Que no caso aqui não estava fazendo barulho na pinça, agora já tá, ó, porque eu fui andando com a moto, tive problema de saúde com meu pai, então eu não consegui gravar o vídeo, tô com a peça guardada há muito tempo ali, não consegui nem fazer o serviço aqui para nós resolver o barulho da moto, e eu tô rodando com a moto fazendo esse barulho chato que vocês ouviram no início do vídeo, tá? Então se você tiver um problema aqui na frente, você vai retirando tudo, pessoal, porque se retirando tudo, você vai eliminando as possibilidades, né? Você tirou a pinça como tá fazendo barulho, beleza, continua fazendo barulho, arranca o paralama, continua fazendo barulho, arranca o farol e arranca o painel, vai ficar só a bengala e a bengala e a caixa de direção aqui para ser o possível os defeitos, porque às vezes abre uma folga aqui também na bengala. Eu já vi uma moto que fazia barulho quando tu ficava com a moto parada há muito tempo, quando tu começava a andar ela fazia barulho. Então provavelmente quando você andava com ela, que mexia, que movimentava o fluido da bengala aqui, eliminava a folga e acabava o barulho. Era tipo assim, coisa de 100, 200 metros, não tinha mais barulho. Aí você saía fazendo barulho e depois resolveu esse defeito. As coisas sinistras que a gente que mexe com motocicleta, a gente vai adquirindo o conhecimento, tá? Então aqui, pessoal, dá uma olhada na sua, se não tem uma folga aqui, ó, essas peças aqui. Quiser, faz um calcinho de garrafa PET e resolve o problema. Mas qual que é o barulho aqui, pessoal? Tirei a pinça, dei uma volta com a moto. Na hora que eu tirei a pinça aqui, ó, não tava com folga aqui, tá? Não tava com folga aqui, ó. Agora já tá, porque eu andei mais de 3 meses com a moto com essa folga. Então a tendência é só piorar. Quando eu tirei a pinça, já vi que tava com uma folga extrema, pessoal. Daí meio que já diagnostiquei o problema. Dei um rolê com a moto e sumiu o defeito. Qual que é o defeito aqui, pessoal? Esses coxinhos de borracha aqui, ó. Tá? Eles que são responsáveis por tirar essa folga aqui, ó. Então a gente vai fazer aqui um vídeo agora
desmontando essa peça, a gente vai fazer uma limpeza. Se as pastilhas estiver ruim, né, na realidade eu preciso trocar esse disco, esses parafusos tá tudo enferrujado aqui, ó, acabou enferrujado, porque é onde que eu moro, o cachorro costuma dar uma mijadinha na roda e acabou enferrujando os parafusos aqui, tá? Então, e é muito caro, acho que 15, 16 reais cada parafuso desse. Então a gente vai trocar depois o disco. Então a gente vai programar para depois trocar o disco, trocar esses parafusos e pintar essa roda que está toda descascada, tá? Vamos pintar ela de preto Cadillac, que vai ficar bem bacana. Então o intuito do vídeo qual que é, pessoal? É desmontar aqui para nós resolver esse problema dessa moto aqui que está incomodando bastante, tá? Então, se a sua moto tiver com barulho, dá uma olhadinha se essa pinça não está muito folgada, tá? Se você desconfia que pode não ser ela, solta os dois parafusos aqui, solta esse parafuso 10mm aqui, pendura ela com arame, dá uma volta com a moto e vê se o barulho sumiu. Se sumiu o barulho, pessoal, você providencia essas duas borrachinhas, né? Quando você desmontar, você já olha as pastilhas, vê se as pastilhas estão em condições de uso. Se não tiver, você já adquire as pastilhas também para a gente fazer esse serviço, tá? Aqui vai uma graxa, pessoal. A graxa indicada é uma graxa à base de silicone, tá? Então não acha em qualquer lugar. Se você mora na região de São Paulo, aí você vai conseguir facilmente. Se você não morar, você vai ter que comprar pela internet, que é o que a gente faz aqui. A gente mora numa ilha, tá? Então a gente compra basicamente tudo pela internet. Então vamos lá, pessoal, vamos deixar de enrolação, vamos desmontar aqui para ver se a gente consegue solucionar esse problema. A gente vai tentar matar dois coelhos com uma cajadada só. Então o que eu vou fazer, pessoal? Esse fluido eu não me recordo. Eu tenho até uma ferramenta para verificar o fluido, a condição do fluido, né? Do fluido de freio aqui. Mas eu não me recordo o tempo que a gente fez a substituição dele. Então o que eu vou fazer, pessoal? Eu vou soltar esses dois parafusos Allen, que é o do pino que trava as pastilhas, tá? Esse é um vídeo diferente daquele outro, porque ele vai ser mais rico em informação, tá? Então a gente vai soltar aqui esses dois parafusos Allen, né? E vou afrouxar isso aqui, porque depois que eu tirar a pinça aqui, eu não vou conseguir mais mexer, né? Na mão aqui, eu não vou ter estrutura para poder destorquear esse parafuso aqui, tá? Então, ó, vocês veem agora o barulho que tá isso aqui, ó. Tá? Imagine você andando aqui num broquete, essa suspensão que ela mexe bastante, o barulho que isso não vai fazer. Então, até um teste para você ver se sua moto tá fazendo barulho. Eu pego uma chave Allen, ó, ou aqui mesmo, ó, a folga que tá agora. Só que essa folga ela era muito pouca e era balançando aqui, a gente não sentia ela, pessoal, tá? Não sentia ela. Só começou a sentir ela agora porque acho que tem uns 3 meses que a gente tá com esse defeito aí para resolver, e por outras questões aí a gente não conseguiu solucionar. Então agora a gente tá vindo aqui para tentar resolver o problema. Eu vou pôr um cabo de força, né, dos melhores, porque é muito folgado, pessoal. Vamos ver se a gente consegue melhorar isso aqui. Parece que a gente vai dar um jeito aí. Nem os 5mm a gente tem, mas tem uns 6 aqui. Aí, põe um cabinho de força, porque a chave Allen, né, na hora de apertar, você aperta com ela, mas na hora de tirar, senão você vai fazer força demais, entendeu, pessoal? Olha o aperto que tá isso aí, hein, pessoal. Eu vou aproveitar o embalo, vou até procurar um pote pra gente pôr esse fluido aqui que ele vai vazar. E já vou afrouxar isso aqui, mas vou afrouxar e vou apertar de novo, para ele não vazar, tá? Ó, é só para facilitar na hora que a gente for desmontar, a gente não precisar se matar de tanto fazer força. Aqui é uma chave 12, é a mesma chave que você usa aqui, ó, pessoal, ó. E aqui é onde você prende a pinça. Então aqui, como ele já soltou esses dois parafusos aqui para aproveitar a estrutura que tem aqui para destorquear ele, agora a gente vem aqui e solta a pinça daqui, ó. Caramba, coloquei a chave ao contrário aqui. Essa é boa, hein, pessoal, tá? Esse jogo de soquete que eu estou usando aqui, pessoal, da marca Irving, tá? Ele é 3/8, tá? Acho que é bem indicado para motocicleta, né? Mas se você quiser comprar de meia polegada também é bem bacana, tá? Então, soltamos aí, ó, o trem. Deixa eu soltar esse parafuso aqui do flexível, tá? Né?
Sabe como que é, né, pessoal? Essas peças aqui são de borracha e borracha, infelizmente, borracha tem validade, pessoal. A validade da borracha aí, em pneu, que é uma coisa bem resistente, é de 5 anos. Isso aqui, pra você ter noção, no manual, eu recomendo trocar a cada 5 anos, ó, esse flexível aqui. Só que aonde que você vai achar um flexível de qualidade, né, que não seja original, para substituir por esse aqui, tá? Porque o original disso aqui é muito caro, mas se um dia a gente tiver uma promoção, um preço legal, a gente compra e substitui. Mas peça de borracha, a indicação é que seja trocada a cada 5 anos, tá? Pneu tem validade. Se o pneu tem validade, imagina essas outras peças aí, tá? Vou soltar aqui, pessoal, ó. Nós compramos uma parafusadeira, pessoal, elétrica, com fio, mas a gente, na motocicleta a gente gosta, só se for um parafuso que não queira sair, né? Aí a gente vai usar ela, mas parafuso que esteja dando trabalho, pessoal, a gente vai usar para ver como que ela funciona, né? Uma parafusadeira de impacto, tá? Mas é bem basiquinha, 1/4, né? Então não é tão resistente assim. Eu vou arrumar um pote agora, pessoal. O que a gente vai fazer? Eu só vou deslocar aqui, vou mostrar pra vocês. Espera aí. Deslocar aqui, ó. Nós tem vários vídeos de pinça, né? Ó, e essa dificuldade que tá pra sair aqui, pessoal, qual que é? Por que essa dificuldade? Porque o disco tá desgastado. Nós precisamos trocar esse disco aqui. Ele tá com um baixo que tá rebaixo aqui no meio. Então as pastilhas, ela entram aqui, ó, e dá essa dificuldade para você tirar, entendeu? Então o que você tem que fazer aqui, ó? Você dá uma torcidinha nela aqui para ela afundar os pistão e você conseguir tirar facilmente, ó. Olha lá, pessoal. Lembra daqueles parafusos que eu falei, pessoal? Ó. Tá? A gente vai tirar dessa vez aqui, que a gente vai colocar, vai carregar com fluido novo aqui, tá? Então vai secar o negócio todo aí, vai ser aquele negócio estranho, né? De sangrar, tá? Vai ser um vídeo um pouco diferente dos demais, que os demais a gente nunca trocou o fluido. E a gente quer tirar a pinça daqui da moto, fica mais fácil pra gente fazer uma limpeza, tá? Ó, o pininho tá aqui na mão. Legal, pessoal, eu sempre falo no vídeo e volto a falar, pessoal, tô jogando dentro da minha caixa de ferramenta. O bacana é sempre você ter um pote para você guardar todos os parafusos na hora da desmontagem, pessoal. Na hora que estiver desmontando, todos os parafusos que você remover já joga no pote, tá? Não deixa cair no chão para depois procurar, que na hora de montar vai faltar parafuso e você vai ficar bem fulo da vida. Tá? Vamos lá então, pessoal, ó. Pastilha aqui, tá? Não tá ruim daquele jeito, né, pessoal? Mas tá no final, tá no limite. Então já vai ser substituída. É uma dó, né, a gente não trocar o disco, né, ainda, tá? A gente vai comprar um disco da marca Cobrec, que é um preço até razoável, pessoal. E vai ser bem bacana, tá? Aqui, ó, essas peças aqui que eu falei pra vocês que a gente vai trocar, ó. Ó, essa aqui é só encaixada aqui, ó. Aí, tá? E o que acontece? Ela abre uma folga aqui, ó. Nós compramos ela original, ó. É uma borracha, né? Com o tempo ela vai cedendo aqui, vai aumentando a folga e fica aquela pastilha, tudo chacoalhando aqui, fazendo aquela algazarra que incomoda a gente que está pilotando, né? Lembrando, essa moto é 2014, pessoal, entendeu? Nunca foi trocado essas borrachinhas aqui, a não ser lá do freio a disco traseiro, porque nós tinha um defeito, tá? Aqui a gente arranca de qualquer jeito, que vai ser substituído, né? Vamos guardar isso aqui, porque, né, num futuro, sei lá, uns 50 anos, pode ser que a gente precise de uma borracha dessa e não tem em lugar nenhum, e essa ainda esteja em condição de uso, né? De repente a gente chapa de graxa aqui e diminui a folga, né? Então vamos guardar, né? Que a gente não sabe o futuro como que vai ser, né? Então vamos lá, pessoal. Aqui o que eu faço, ó? Eu vou jogar um pouco o pistão para fora. Por que eu vou jogar o pistão? Esse aqui já saiu, tá? Esse aqui já saiu na hora que eu forcei lá, ele empurrou esse aqui para fora. Por que eu vou jogar um pouquinho para fora? Para facilitar a minha lavagem, tá? Se eu tivesse com tempo, que é uma coisa que eu não tenho mais, pessoal, tá? O que a gente ia fazer, ó? Vou segurar um, ó, para ele não pular, ó.
Aí o que a gente vai fazer? Se eu tivesse com tempo, nós ia pular esses pistão todo para fora, pessoal, tá? Nós ia pular todos os pistões para fora e aí desmontar e fazer uma limpeza geral. Mas como é uma moto que a gente faz a troca do fluido com frequência, a gente não vai fazer essa desmontagem não. A gente vai seguir o manual. Na realidade o manual segue uma linha de raciocínio que eu não entendo, porque pede para você vai trocar a pastilha, pede para você voltar isso aqui, ó, com esse negócio cheio de sujeira aqui, ó. Para mim não faz sentido. Quando você tem uma pinça de carro que tem um guarda-pó que ele abre junto, você empurra, tá tranquilo, tá limpo lá dentro. Mas aqui no caso da moto, para mim, eu não fico feliz em voltar esse pistão, esses dois pistãozinhos aqui, ó, sem limpar essa craca aqui, pessoal. Para mim não me faz sentido, entendeu? Não sei se o guarda-pó vai dar conta de remover toda essa sujeira, mas eu prefiro vir com um pincelzinho aqui, ó, e vir limpando, tá? Limpando aos poucos e conseguindo deixar bem limpinho aqui, né? Já que a gente já colocou para fora o pistão aqui, ó, bastante, ó. A gente vai deixar bem limpinho aqui. Assim que a gente deixar bem limpinho, a gente vem aqui, retorna os pistãozinhos, monta as pastilhas novas, né? E a gente segue feliz da vida. Então o que eu vou fazer aqui, ó, tá, a pinça tá aqui, né? Vou pegar um pote, para nós drenar o óleo, vai escorrer o óleo todinho lá do freio, e a gente vai soltar esse parafuso aqui para a pinça ficar na mão e a gente fazer essa limpeza mais facilmente. Bom, galera, fui pegar um pote para nós drenar o óleo. Aí tive uma ideia, pessoal, né? A gente falando das 200 ml, se ia servir. Eu tenho essa proveta aqui, ó, de 500 ml, e a gente vai tentar, né, tirar aqui com bastante cuidado e drenar a quantia do fluido que tem, né, a quantidade que é a capacidade do fluido da pinça, né? Assim a gente fica sabendo quanto de fluido tem aí dentro, aí de repente para nós elaborar uma ferramenta para fazer a sangria, a gente já sabe que tipo qual é a quantidade que a gente precisa para te conseguir ter o êxito, tá? Vai ser um pouco difícil, vai vazar, então o que eu vou fazer? Eu vou tentar tirar aqui rapidinho, pessoal, ó, e já vou jogar. Então tá pegando aí, deixa eu dar uma erguidinha aqui. Vou tentar fazer ó, isso porque eu tinha afrouxado aquela hora, hein, pessoal. Ó o trabalho. Se eu não apoiar em algum lugar, pessoal, não faz isso no joelho não, hein? E você, se vocês não estiverem acostumados, vocês podem se machucar. Vai perder um pouco de fluido, que vai cair onde não deve, né? Já caiu um monte de gota ali. Mas a gente vai tentar, pelo menos, saber mais ou menos quanto que tem aqui de fluido, pessoal. Não era para cair a arruela lá dentro também, tá? Não se preocupar em drenar aqui primeiro. Depois a gente drena a quantia da pinça. Aqui vai duas arruelazinhas de alumínio que faz a vedação, tá? De alumínio não, de cobre. Vamos tentar drenar aqui, ó, a quantia que tem aqui dentro. Tem mais fluido aqui em cima do que, como a pastilha estava gasta, a maior parte do fluido, você tem que saber disso, pessoal. Quando a pastilha se desgasta, o fluido vai diminuindo lá em cima e vem a maior parte do fluido vem aqui para baixo, porque os pistões estão tudo para fora aqui, ó. Então, basicamente a gente não tinha fluido lá em cima. A grande parte do fluido estava aqui embaixo. O que a gente vai fazer? A gente vai remover a tampa ali para ver se já saiu o restante. Isso é isso mesmo, com aquela, né, percazinha que nós tivemos. Fiz a remoção da tampinha lá, tá? Quando você remover ela vai estar assim, tá? Às vezes está molhada por dentro aqui, que está com um pouco de água, porque ela tem um furo aqui em cima, e lavando a moto, pegando chuva, acaba passando um pouco de água aqui para dentro. Não tem problema nenhum. O que não pode, tá furada essa borracha, porque essa água vai passar para o fluido e contaminar o seu fluido, tá? Tirei a tampinha lá, né? Tirei os parafusinhos.
vou dar uma dica aí no próximo vídeo, pessoal, pra gente substituir esse parafuso aqui, ó, da tampinha, esse parafusinho dessa tampinha aqui, por parafuso de inox. Eu vou ver se eu encontro na minha cidade. Se eu encontrar, a gente vai disponibilizar para vocês, que é difícil encontrar essa medida aqui certinho. Aí a gente vai disponibilizar para vocês no Mercado Livre, para quem quiser comprar, porque isso aqui começa a enferrujar com o tempo, né, com o passar dos anos, a moto vai ficando velha e às vezes você até estraga a sua peça lá por causa desse parafuso que oxidou demais, tá? Então nós tiramos todo o fluido de freio, né? O intuito do vídeo não é mostrar ali a parte de cima, e sim como fazer o serviço aqui embaixo, o reparo. O que saiu aqui em torno de 50 ml, um pouco abaixo de 50 ml, mas teve perca, né? Caiu o fluido para algum lado ali, mas foi isso que nós tirou de fluido. É até interessante saber que essa quantia de fluido que usa aproximadamente dentro do sistema, a gente fica seguro na hora de fazer uma compra de um fluido, né? Daqueles de 200 ml, a gente sabe que vai ser mais que suficiente para estar fazendo a substituição, tá? Vou até recomendar para vocês, se tiver dificuldade de comprar fluido, vai na Chevrolet, compra aquele fluido de freio da Cedelco, que é maravilhoso, pessoal, funciona muito bem, ele é DOT 4 e vai ficar 100%, tá? A gente vai fazer agora, pessoal, a limpeza das peças, tá? Vamos limpar da melhor forma possível. O que eu vou usar aqui, pessoal? Eu não uso produto agressivo, há muitos anos que eu deixei de usar o querosene, a não ser em situações extremas. Então o que eu vou usar aqui? Detergente neutro, pincelzinho e muita disposição, tá? E quando estiver bem limpinho, a gente vai abaixar esse pistão aqui e remover essa peça, essa mola que tem aqui, que serve para deixar as pastilhas pressionadas aqui, para não ficar fazendo barulho. Então quando a gente limpar direitinho aqui, a gente vai baixar os pistões, né? O pistão a gente baixa com a mão mesmo. Vou tentar mostrar para vocês. E vou tirar aquela mola lá para fazer a limpeza 100%. Vai ficar chique, bacanizado, né, pessoal? Tá? Vamos limpar direitinho e a gente vem para fazer a montagem com as peças novas. Tá? Enquanto isso, eu vou pôr a filmadora para carregar, que ela, infelizmente, essa filmadora não está aguentando muito bem a bateria. Eu vou até pesquisar se eu encontro a bateria nova dela para estar trocando, que é uma maravilha de uma filmadora, tá? Tá ok, pessoal? Então já a gente volta.